Oi meninas, tudo bem? No vídeo de hoje eu trouxe mais uma resenha pra vocês de produto de cabelo e hoje eu vou falar dessa máscara da Keratinex, que é a Desmaia Cabelo Efeito Chapinha. De 1 quilo, ou seja, um potão que rende bastante. E a embalagem é rosa, como vocês estão vendo, eu amo rosa. E eu vou falar pra vocês sobre ela, primeiro sobre o cheiro. O cheiro é super gostoso, é bem forte, daquelas máscaras que você passa no cabelo e fica o cheiro no cabelo. A cor dela é branca e ela é consistente, mas se fizer assim, ela derrama. E eu vou falar um pouco sobre a composição dela pra vocês, que é maravilhosa. Contém queratina, que vocês já sabem, que promove reconstrução do fio, manteiga de karité, que nutre e tira o volume, depantenol, que hidrata, e óleo de coco também, que nutre e antioxidante. Eu vou ler o que tá escrito aqui atrás e depois eu vou falar o que, eu achei dela. Então aqui tá falando que é uma máscara anti-volume ultra hidratante com efeito chapinha, que age na intenção de diminuir o volume e o frizz dos cabelos, hidratando e deixando-os super macios, sedosos e cheios de brilho. Fórmula especial com queratina, manteiga de karité, depantenol e óleo de coco, destinados a promover uma super hidratação e nutrição capilar, garantindo assim a redução de volume e alinhamento capilar, indicada para todos os tipos de cabelo. E aqui tá falando que é para aplicar a máscara nos cabelos úmidos, distribuindo suavemente com um pente, até que perceba que o produto foi totalmente absorvido. Deixe em repouso por 5 minutos, penteie e enxague os fios. Aqui tá dizendo também que ela é livre de parabenos, óleo mineral e de sal e não é testada em animais e ela pode também ser utilizada por gestantes e lactantes. Bom, gente, agora eu vou falar o que eu achei sobre ela e eu confesso pra vocês que tudo que tá escrito aqui acontece no cabelo. Gente, ela deixa o cabelo muito brilhoso, sedoso, macio, deixa aquele efeito lisinho. Pra mim, que faço escova, por exemplo, escova e chapinha, deixa aquele efeito muito lisinho, com brilho, sabe? Sem frizz. Minha irmã usou também, ela tem o cabelo um pouco liso. Então ela sentiu que deu uma alisada, assim, deu aquele efeito lisinho também, mesmo secando naturalmente. Pra você que é cacheada, você pode usar também, não quer dizer que não possa, mas ela vai tirar um pouco do volume do seu cabelo. Bom, eu não fiz um vídeo de aplicação pra vocês, mas é super fácil de usar, tem tudo descrito aqui na embalagem. Bom, vou consultar o preço dessa máscara aqui na internet, no site. Vou ver aqui no Instagram, que geralmente eles colocam. Mas eu vou deixar todas as informações linkadas aqui pra vocês no box de descrição. Eu tô vendo aqui e a de 250 gramas custa R$24,90 e a de 1 kg R$57,90. Gente, a de 1 kg é enorme, dura demais. A minha tá o quê? Não tá nem na metade ainda. Nossa, e o cheiro é muito maravilhoso. Sério. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado dessa resenha. Não esqueçam de se inscrever no canal pra ficarem ligados em todas as outras novidades, outras resenhas também de produtos de cabelo. Deixa seu like se você gostou e compartilha esse vídeo com as suas amigas. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!